No interior, o dia começa e termina bem cedinho. Quem não gosta muito disso é o Léo, esquecido que só ele. Ontem, ele precisava pagar um boleto urgente, mas não tinha mais nenhum lugar aberto para fazer isso. Parece que era o último dia para garantir a inscrição do curso. Ainda bem que ele lembrou que sempre tem um banco 24 horas por perto, porque já estava levando a maior bronca no telefone. Boleto pago, inscrição garantida. Agora não pode esquecer de estudar, hein?